Caralho, para ver o que tem lá dentro. Che, acalmemos, irmãos. Este tesouro vem ele de Deus ou do diabo, pertence aos três. E entre os três se há de dividir. Não parece bem, fui eu que encontrei. Demanda uma maior parte para mim. Não me parece bem isso. Passei por aqui antes de pôr as patas em cima. Quero uma melhor parte para mim. O tesouro vai ser pesado e dividido em três partes iguais por nós três. Parece mais ajuizado. Mas como é que vamos levar isso para Madranhos, que fica no cimo da serra? Manos, não convém sair com o cofre cheio de ouro antes de cerrar a escuridão. E então, como é que vamos fazer isto? Guanos que eu mais levo, nós três, deve ir retortilho já com ouro na bolsilha, comprar três alforjes de couro, três maquias de cevada, três empadões de carne e três garrafas de vinho. Depois ensacaremos o ouro todo e partiremos para Medranhos a coberto da noite sem luar. Bem tramado. Irmãos, o cofre tem três chaves. Vou fechar a minha fechadura com a minha chave. Também quero a minha, mil raios. De certo, de certo. A cada dono do ouro caberá uma chave que deve guardar cuidadosamente. Usemo-las para fechar o cofre e esperemos pelo regresso do Quanes. Sabes, mano, o Anos não queria descer connosco hoje à mata de Rocklands. Um preguiçoso, esse filho da puta. Mas, filho da puta, se tivesse ficado em casa com os corvos na cama. Só nós dois é que descobrimos o tesouro e só entre nós é que se dividiria o ouro. É bem certo, caralho. E mais certo é que ele vai derreter o dinheiro todo. É ir pelas tavernas, é jogar aos dados, com putas e com vinho. Se ele tivesse encontrado o dinheiro sozinho, não dividiria entre nós. Ele é um filho da puta! É bem verdade, caralho. O Anos é um sôfrego. Tu lembras do ano passado, quando ele ganhou 100 ducados aos padeiros de Fresno? Não me quis emprestar 3 para comprar um gibão novo. E vês tu? Para que é que lhe serve? Tu não vês a palha onde ele dorme como está escura, do sangue que escarra? E ele não dura até às outras neves, já está mal. Da puta! Mas até lá vai explodir o dinheiro todo. Para que lhe serve esses bons dobrões que deviam ser nossos para levantarmos a nossa casa e tu para comprares armas e jinetes e o terço de solarengos como te compete a ti, que és mais velho dos de Medranhos. Pois que morra e morra hoje. Queres? Logo adiante, ao fim do trilho, há um sítio bom entre os silvados. E a ser tu, Rostabal, que és o mais forte e o mais destro. Um golpe de ponta pelas costas. E a justiça de Deus que sejas tu. Porque tantas vezes ele tratou nas tabernas como o torpe, como acanhado, por não saberes os números nem as letras. Filho da puta. Anda. Esconde-te aí que eu ponho-me daquele lado. Thank you.
larga! Não passa! Thank you.
Thank you.